Quais os animais e insetos que simbolizam mudança e transformação? Descubra agora. Borboleta. A principal característica da borboleta é a sua metamorfose. Por isso, ela é considerada um dos mais famosos símbolos da transformação. A borboleta também simboliza felicidade, beleza, inconstância, efemeridade da natureza e da renovação, representando a vida, a morte e a ressurreição no cristianismo. Os estágios de metamorfose deste inseto passam pela largata, a crisálida e, enfim, a borboleta. Na cor azul, além de significar sorte, ela é a maior representante da metamorfose física e social dos seres humanos. Ou seja, é a representação do crescimento natural e das mudanças profissionais, pessoais e assim por diante. Largato. O largato é um réptil que possui mais de 3 mil espécies. Além de simbolizar amizade, benevolência e razão, sua imagem também é associada à evolução espiritual e iluminação. Na Bíblia, por exemplo, ele é citado como sábio, por sua característica de trocar de pele todos os anos. Ele simboliza proteção e renovação. Isso porque, por baixo de seu grosso casco, que está em constante transformação, sua essência continua a mesma. Sapo. O sapo carrega diferentes simbologias em distintas culturas. No Egito, ele era um símbolo fetal. A deusa Ram dos nascimentos era associada à evolução. Sua metamorfose de girino em sapo simboliza também a ressurreição. No cristianismo, este animal representa a evolução espiritual pela tríade de seu ciclo metamórfico: ovo, girino e adulto. Ele também pode simbolizar a Santíssima Trindade. Nas histórias infantis, o sapo sempre esteve associado à transformação. No clássico conto A Princesa e o Sapo, um príncipe se transforma nesse animal para se desprender de seus preconceitos e encontrar o verdadeiro amor. Águia. Esta majestosa ave é a que mais se assemelha à mitologia da Fênix, o pássaro que morre e ressurge de suas próprias cinzas. Este é um dos motivos para a águia ter a simbologia de transformação e regeneração espiritual. Ela também representa o símbolo do renascimento e da renovação na cultura celta e é o símbolo da vida eterna para os egípcios. Muitas culturas acreditam que a águia é uma ave mediadora entre os reinos divinos e o espiritual. Cobra. Não deixaríamos de fora este dúbio animal, venerado por muitos e temido pela maioria das pessoas. A cobra simboliza o renascimento, a renovação, a criação, a vida, a sensualidade, o mistério. O deus grego romano da medicina, Esculápio ou Asclépio, é representado por um bastão, onde uma cobra entrelaçada simboliza o renascimento e a fertilidade. Este é o motivo pelo qual, até hoje, a cobra é o símbolo da medicina e da enfermagem. A característica de trocar de pele simboliza a renovação, a ressurreição e a cura. Libélula. Rodeado de histórias, mitos e fábulas, a libélula é sem dúvida um inseto majestoso que inspira cantos e contos ao redor do mundo. Na América, a libélula é um símbolo de renovação após momentos de dificuldade. Na Europa, por outro lado, o inseto está associado às mais diversas histórias. Para os suecos, a libélula é utilizada pelo diabo para pesar a alma das pessoas. Em outra história, o inseto era antigamente um dragão com poderes mágicos que, desafiado por um coiote, se transformou na forma que tem hoje para exibir suas magias. Por conta da vaidade,
nunca mais conseguiu retornar ao seu formato original. Mariposa. A morte que transforma e a força destruidora das paixões são os maiores símbolos associados à mariposa. Isto porque este inseto normalmente se aproxima da luz e por vezes se fere ou se queima devido ao calor. Assim como a borboleta, a mariposa se apresenta nas mais diversas cores e possui significados positivos e negativos na cultura popular. A branca simboliza sorte e a preta morte, a marrom desgraça e a azul alegria, e a amarela falta de conhecimento ou dias de chuva e ventania. Andorinha. Dizem que uma andorinha só não faz verão. Essa expressão significa que só uma pessoa não muda o mundo ou também que ninguém sobrevive sozinho. A analogia se dá ao fato de as andorinhas normalmente voarem em bando e quando avistamos muitas voando no céu, o dia será de sol. Esse pássaro simboliza a esperança, a boa sorte, o amor, a fertilidade, a luz, a ressurreição, a pureza, a primavera, a metamorfose e a renovação. O significado da renovação e da ressurreição se dá pelas qualidades migratórias das andorinhas. Elas se refugiam no inverno e saem no verão. Camaleão. Não poderíamos deixar de fora o largato, que é um grande representante das transformações e mudanças. O camaleão se distingue de muitos outros animais pela sua capacidade de mudar de cores para se camuflar nas mais diversas situações. É por isso que ele simboliza mudança, flexibilidade, capacidade de adaptação e evolução pessoal. Do grego, a palavra é a junção de chamai, no chão, e leão, leão, leão do chão. É na ilha de Madagascar, na África, que vivem 40% de todas as espécies de camaleão. E é claro que nas expressões populares, o camaleão também serve como um adjetivo para se referir a uma pessoa inconstante ou artistas com altas capacidades de transformação. Se gostou do vídeo, compartilhe e deixe o seu like.